na escola, entrei para a escola há 7 anos, aos 7 anos, não é? Era um balouço e brincávamos às corridas e à cabra cega e pouco mais. Mas também era tínhamos um intervalo de meia hora, que era, e depois era sempre a estudar. Um dia que eu não tive escola, e a minha mãe mandou-me à vila, nessa altura dizia-se aviar um recado, ou aviar ou fazer um recado, aviar um recado. E logo aqui a sair da casa, aqui por este lado, vejo o mestre espanhol ali carregado com o cavalete, um guarda-sol grande que ele usava, um banco, as paletas, uma lita de mão onde vinham lá naturalmente as tintas, as aguarelas. E o homem estava assim meio baralhado para descarregar e para não pôr talvez no chão. E eu, com 7 ou 8 anos, atravesso a estrada e o senhor malhou com o mestre, não sabia lá se ele era o mestre. O senhor malhou a quer ajuda. O senhor olhou para mim, riu-se, assinou que sim. No fim do a minha ajuda, dá-me 5 tostões. Foi os primeiros que eu vi na minha vida. Volto por trás a correr e entregá-los à minha mãe. A minha mãe quis logo saber, de onde é que isso veio? Ah, foi o senhor malhou que me deu. Portanto, depois, quando andava, já no fim, talvez na 4ª classe, faleceu. Faleceu, houve feriado municipal, não houve escola. Os meninos foram ao funeral e andei lá, parte da tarde, a brincar no jardim, em homenagem ao defunto. 4ª classe, né? E depois, a partir daí, estudar, eu digo aqui nos apontamentos, era só para o risco e os de pagar. Né? Cá em casa, os rendimentos eram só ordenado do meu pai, que não era grande, e então eu parei até chegar à altura de começar a trabalhar. E foi daí que, como disse, seria os benefícios. E depois, os últimos 20 anos, foi na Santa Casa. Comecei a trabalhar no primeiro estabelecimento, no principal estabelecimento de cada vila. Mercearias, louças, vidros, e eles tinham também padarias, aqui em Cavaços e em Tomar. E então, junto à mercearia, tinha um posto de venda de pão. Nós estávamos ali meia hora a atender um cliente, e nós é que dizia, olha, não quero sabão, então em café. Mas era 100 gramas de café, era uma quarta, eles chamavam, eram 125. 250 gramas de sabão, eram umas barras que vinham, e nós depois ali a cortávamos e embrulhávamos. E depois de meia hora de atendimento, tinham 4, 5 escudos de mercearia. Parte desse mais desapareceu, porque vinham aqui pessoas, ao mercado vinham pessoas aqui da Graça e vinham a pé. Isso aí, uma hora de caminho, e por esses carreiros todos, não é? Pronto, foram abrindo lojas nessas freguesias e este negócio aqui na vila também baixou. O Júlio, que estava aqui na mercearia onde eu trabalhava, teve problemas de saúde e teve de mudar, trocar de ambiente. Veio para aqui o irmão que estava em Tomar, e este foi para Tomar. Esse que estava em Tomar veio para aqui, tinha 2 filhos, e tinha que os integrar lá no estabelecimento. Então pediram para eu deixar o serviço. Não podia deixar de não atender, mas mesmo assim, dado o nosso ambiente que se manteve, pediram, e enquanto eu estivesse como desempregado, ia lá fazer os mercados de domingo. Depois havia então só as tabernas. Isto então era, era porta sim, porta não. Eram pegadas. Havia aí 2 de um, ainda hoje existe, que é uma casa de leitões.
tinha uns 5 empregados, 5 sapateiros a trabalhar. Tinha uma parte, quando chegava às 5 horas ou 6, transformava-se a oficina de sapateiro numa tasca. Aquilo arrumavam de repente a bancada e estava uma tasca, mas uma tasca assim, em movimento. Havia outros casos em que ao lado da oficina era a tascazita, onde vendiam vinho aguardente. Alguns já tinham sardinha frita, e alguns eram espiados em sardinha frita. Tudo isso já lá vai. O tal que transformava a oficina em tasca, que tinha uma tradição curiosa. Ia para a festa de da confiança, para o Pedro Pequeno, e ele tinha um fabrico de leitão excepcional. E a casa ainda hoje existe, não é dele, ele já morreu há muitos anos, que era o leitão assado. E tinha muita clientela dos lados de Castelo Branco, que paravam aqui só para comprar o leitão. E então ele, em certa altura, começa, alugava um carro de praça, um pipinho de vinho lá dentro, ia para o Real, lá da Cidade da Confiança, uma finalidade, os seus amigos iam lá beber um pipinho, não tinha nada para comer, mas tinha na bagageira do carro um pipo. E alguém que ele soubesse foi lá e que não foi lá beber um copo. Isso era logo uma descompostura que o indivíduo apanhava. Que era frente onde são os correios. Está lá a casa dos leitões. Diz, leitão fabricado aqui por ele, ou por mulher. Todas as semanas ele tinha leitão assado. Assadeiras para assar o leitão inteiro e umas travessas em barro. E então eles faziam bastante molho e punham batatinhos aos quartos. E a malta já sabia, à sexta-feira à tarde, então chegava a Albertina, com o leitão à cabeça, balcão, através em cima da mesa, a malta estava ali assim sentada e ele vinha com o garfo, espetava uma batatinha, punha. Nós abríamos a boca e ele punha a batatinha na boca. E depois, assim, abre bem a boquinha, que no garfo não toca dentro do cão. Essa de molhar uma colher de molho de sal leitão, ele abria o pãozinho, o papozinho, metia lá um bocado de molho, 5 tostões. Hoje, por fim, não sei, mas em princípio eram 5 tostões. Uma sã de molho, a rapaziada, especialmente a rapaziada da escola e do colégio, era à sexta-feira, especialmente. Bom, entretanto, abriu um bar no Zé do Edifício, mais um. E meu pai logo tratar do emprego e comecei a trabalhar. A maior parte era tecidos para homem, a metro. Eram 2,80 metros para um fato, para uma saia eram 70, 80 centímetros. Embora trabalhasse no balcão, eu comecei a ter assim, uma paixão pelo escritório. E os patrões começaram a pôr um bocadinho no escritório, mais a nível de correspondência e expediente, não é? Guarda-livros. Nessa altura não eram contabilistas, né? Eram guarda-livros. O lado da empresa era o tesoureiro da Caixa de Depósitos aqui na vila. E eu comecei chegando e fui-lhe pedindo para ele me ensinar e ele comecei a ajudá-lo bastante. Não sei se por necessidade dele, se por imposição da Caixa de Depósitos, ele teve de sair daqui. E então disse aos patrões que já estava em condições de assumir a escrita, a contabilidade. E pronto, ficou-se a vir cá nos primeiros meses, assistir ao encerramento da contabilidade. E pronto, foi daí que eu comecei a sair do balcão para o escritório e depois a paixão foi aumentando. Eu tinha uma tal Carolice,
que em vez de ser a letra da Casa da Moeda, criei as letras próprias da nossa firma. Tinha aqui uma vantagem, além de facilitar o preenchimento. É que a letra da Casa da Moeda dizia que nossa única via de letra, a nós ou a nossa ordem, e eu depois passei a pôr única via de letra ao banco com quem trabalhávamos e já dispensava assinar aqui no verso, pois os senhores iam endossar o banco, assim eu já ficava endossado. Eu, além dos conhecimentos que adquiri com esse guarda-livro da firma, depois resolvi tirar o curso por correspondência. É este. Curso de contabilidade. Nesta altura, lá está. Não era contabilista, era guarda-livros. Um sistema que eu criei, nós, quando recebemos uma importância, tínhamos de passar o recibo, não é? E muitas vezes tínhamos de pagar o selo, mas muitas vezes fugíamos a essa taxa. Depois passava a ser obrigados no recibo ao cliente e a metade do selo. E a outra metade ficava colada no duplicado, ficava em nosso poder. Aqui era uma trabalheira, chegar no fim do dia agarrar no recibo, estar colado um bocadinho do selo e tal. E então, um dia, criei um recibo que era isto. Aqui já tínhamos um limbo e ficava duplicado. E então, como é que nós fazíamos? Colávamos o selo com o recibo aberto e ficava aqui o tal bocadinho em nosso poder. Depois, preenchido, sem mais trabalho, cortávamos o original para o cliente para aqui. Um dia veio a fiscalização. Veio a fiscalização e quando veio o meu duplicado, começo a olhar para aquilo. Você não sempre está a dar-me um impresso destes? Eu não. É que nunca vi este sistema. Não é para lhe dar nenhum diploma, mas é que realmente vou aconselhar isto aos outros contribuintes, que está a vida simplificada. Pronto. Tínhamos um cliente que trabalhava no Alentejo. Eles iam daqui para Trás-os-Montes, havia aí dois, que iam para Trás-os-Montes. E sempre a pé, atrás da moara, mas a moara não era para eles se deslocarem, era para carregar a mercadoria. E então, um indivíduo que trabalhava no Alentejo, acho que andou ali assim para a volta de Portela, um dia escreve a pedir uns chalos. Então começava assim a carta. Escreve-se a Senhora Sociedade de Benefícios, que era o nome da firma. Deseja a sua saúde e dos seus empregados. Peço que me envie 4 chalos. Eu estava a executar a encomenda e o gerente disse, qual 4? Mande lá 6. O gajo paga bem. E eu, 6 chalos. Passados uns dias, uma carta. Digo ao Sr. Moraes, que era o gerente, que a minha casa mandou eu. Se precisasse 6, não pedia 4. E o Sr. Moraes, se quer mandar, vai mandar para Arroxos. Ficámos intrigados. Mas mandar para Arroxos, o que é que é? E então viemos a saber que Arroxos era chamada Terra dos Porcos. E então, olha, o gajo mandaram-me para Arroxos, mandaram-nos porcos. Eles escolhiam a altura de mais atividade no meio rural, porque era aí que eles vendiam, não andavam nas vilas, né? Eles iam para aí fora, para as aldeiasitas, e então também procuravam a altura em que havia mais movimento na terra, ou
pronto, ou a custar o centeio, ou na vendima, né? Era assim que eles faziam. Tinha dois indivíduos, dois clientes, que eram os únicos que não se trocavam com uma mula, era um cavalo. Mas tinham qualquer cavalo de luxo, mas sempre a pé atrás deles. Este indivíduo que eu falei da carta, há uma altura que ele demorou mais da viagem. Parece que nesse tempo já havia ciúmes. E então a mulherzinha, sendo já velhota, estava preocupada, desconfiada. E quando ele regressou, toca e dá uma volta ao fato do abanzinho. Nesse tempo, havia uns espelhos pequeninos, certamente, só se fosse o que se lembra, espelhinhos redondos, uma capa de plástico, na altura seu, não. E ela nunca tinha visto um espelho. Começa a ver, João quer uma fotografia. E vê a cara dele, a cara dela, também não ganhaste muito com a troca. Depois, ainda na altura, com uma crise que houve nos edifícios, a maior parte dos edifícios, havia aqui uns, sei lá, 12 ou 13, e começaram a acabar, e o meu também fez parte desse número. Bom, havia o José Simões Barreiros, havia o irmão Manuel Simões Barreiros, o Antero Simões Seguro e Companhia, o Abreu e Companhia, o F.R. Ferreira, que era onde está agora o Museu dos Edifícios, isso era o número um muito alto, porque tinha uma equipe grande de vendedores e tinha como eles chamavam na altura, um poder de compra muito grande. Depois houve uma evolução grande no nosso ramo, que foi a confecção. Vinha a coleção e então vinha com os chamados padrões. Aos quadradinhos, ao xadrezinho, às riscas. Houve uma altura que os homens usavam uma risca, uma calça preta com uma risquinha assim, acinzentada. E então quase todos, para não dizer todos, nos virámos para a confecção. E foi aí que a maior parte deles se comiu. E porquê? Porque havia fábricas só confeccionavam. Nós levávamos o tecido. E então o confeccionador só trabalhava a dinheiro. Nós íamos buscar a confecção e pagávamos ou com cheque ou com uma letra. Que depois era, as despesas bancárias eram à nossa custa. Havia duas épocas, época de verão e época de inverno. E quando começava a época de verão, é que o cliente nos pagava os fornecimentos de inverno. Portanto, isto era um aumento grande de capital envolvido. Como uma parte, lembra que foram três ou quatro que teriam essas disponibilidades, nós começámos a freguejar. Os encargos eram grandes e o lucro não compensava. Fomos todos por aí abaixo. Entretanto, eu fazia parte da Santa Casa, da mesa administrativa, e começou a construção de um edifício para o lar e centro de idosos. E pedi para ficar, para dar a preferência, para entrar no quadro do pessoal. E estive assim bastantes anos. Eu não sei já a origem do incêndio. Nessa altura não se falava em mão criminosa, qualquer descuido que tenha havido. Mas aquilo foi da hora que de repente a povoação estava em chamas. Ficou tudo destruído. Sei que a certa altura criaram um pavor aqui na vila. A Câmara abriu as portas do solo nobre e instalou-se aí uma espécie de um centro de apoio. A população ocorreu em massa e então fizemos grupos de apoiar os alojados,
de Val do Rio do Casalinho e alimentação. Era, e depois bombeiros foram aí, aos que chegar já aos 200 ou 300 bombeiros. E então era tratar dos alojados e comida. E eu, a correr muita gente, e eu digo ali, eu e a minha mulher também lá estivemos. E na segunda noite, eram 2:30 da manhã, e eu ainda estava a coçar pão. E eu disse assim, tinha um calo que sou canhoto. Mas foi uma coisa pavorosa. Só quem viveu essa situação. Deixo aqui uma palavra de reconhecimento especialmente para a família mais fácil, filhas, genros e netos, e amigos com a grande, pelo apoio e carinho que me têm dispensado, muito especialmente depois do falecimento da minha esposa.